tradição. Poucas coisas ficam, todas as outras se vão. E é sempre tarde quando se aprende a lição. Seria que seja só uma mera ilusão, o ataque de qualquer imaginação. 15 minutos de reflexão, outra desilusão, mude essa situação. We'll be right back.
essa apatia e rigidez. Mas ele é um cara que sempre pisa na merda e testemunha a lei de bancos, como nada te impede de se levantar e tentar outra vez. Viva sua subversidade! Viva sua
mas tenho preso. Sua de compensa, a gente mesmo se libertar. Golpes que tentam nos acorrentar. Mas quem está farto dessa desordem? Cansado dessa situação. Já tá com a cabeça na mira, pronto pra ver. Para o gatilho de exploração, se esquerda de sua missão.
do meu peito.